E aí, queridos alunos, dando sequência ao nosso mural junino, nós vamos estar hoje fazendo a nossa fogueira, a famosa fogueira que esquenta, né, os corações nas festas juninas. Então vamos lá, nós vamos estar precisando de um lápis de escrever, lápis de cor marrom, amarelo e o laranja. Então nós vamos iniciar da seguinte maneira: nós vamos com o lápis de escrever fazer um X bem aqui no centro da folha. A gente faz um X com a tira bem larga, que é para representar a madeirinha da nossa fogueira. Depois nós vamos fazer a chama. Aí nós vamos riscar, fazendo este movimento para cima e para baixo, para cima e para baixo. E depois, na parte de dentro, de novo, outra chama, para cima e para baixo, para cima e para baixo. Nós vamos, na madeira, utilizar a cor marrom, que nós vamos estar colorindo a madeirinha, né? Nós vamos estar colorindo ela de marrom, bem bonito. Assim. E agora, para a chama, nós vamos usar o amarelo para colorir a chama de dentro. E o laranja para colorir a chama de fora. E assim nós vamos estar desenhando e colorindo a nossa fogueira junina. Assim que você fizer, você tira uma foto e manda aqui pro nosso grupo, tá bom? Tchau, tchau. Um beijinho para vocês.